Será que se eu só subir e descer a escala vai fazer isso soar blues? Vamos ver. Vou botar aqui uma backing track. Está em Dó menor, tá? Vamos lá. Bom, como fazer isso soar blues? Galera, você precisa ouvir, você precisa buscar realmente guitarristas que foram a raiz do blues, né? E trazer isso para sua música, tá? Só subir e descer escala pentatônica não vai fazer você soar blues. Você precisa dar sentimento a isso, você precisa dar vida à sua escala pentatônica, né? Você precisa dar vida ao seu blues, tá? Então, vou estar colocando aqui de novo, tá? E com alguns fundamentos que eu já fiz vídeos aqui no canal falando sobre alguns licks, bends e vibratos, tá? Que são fundamentais também aí para dar vida ao seu blues, beleza? Então vamos lá. Beleza, galera? Aqui eu não fiz nada demais, apenas alguns bends e vibratos, tá? Aquele bend que eu gosto bastante, né? Com vibrato, e aquele outro também. E o qual você vai descendo lentamente, né? Abusando bastante aí do vibrato. Outro lick. Tá beleza? Então, galera, escutem bastante, busquem a raiz do blues. O blues é muito mais do que só escala pentatônica, tá? Repito, você só subir e descer a escala não vai fazer você soar blues, tá ok? Então é isso aí, galera. Forte abraço a todos, fiquem com Deus. Valeu!